fala pessoal sou che vamos aqui para mais um vídeo do para o nosso EAD shake trades ww se você ainda não tá estudando aí sobre Day trade estude aí sobre day trade vou deixar disponível aí para os inscritos no canal no link da descrição uma playlist aí com os vídeos principais só consegue acessar e assistir os inscritos no canal então, inscreva se no canal, torne-se membros aí para também pegar uma estratégia aí no dólar para começar a fazer dinheiro. Você que quer começar do zero, não, não quiser fazer treinamento com nada, não quiser fazer nada, tem ali uma estratégia ali para gravada para vocês treinarem. Vai para simulador, treina bastante ela, coloca um pouco de dinheiro, 500 reais a mil, a mil reais ali, você já começa a treinar e começa a fazer um dinheirinho ali de pouquinho em pouquinho para entender um pouco o mercado. Tem uma estratégia de ações também, para você que quer virar investidor e a longo prazo, lógico, se aposentar com dividendos. deixa eu ir gravado aí para vocês também no, no membros. Tenho também no EAD essas estratégias, tá? Então é só mais um, um a mais que você vai encontrar todo dia no EAD. Acompanhamento aí com o mercado, a gente conversando todos os dias e passando aí como que tá a perspectiva do, do mercado todo dia, as probabilidades, como que são as entradas, os alvos, os stops, tá? A gente vê lá como que tá o mercado junto e vai fazendo as operações. Aqui é, hoje, vamos dar uma olhada como que foi esse mercado hoje aqui. tá No começo mercado meio difícil, por quê? Porque a gente queria pegar mesmo o mercado aqui, na força de venda, né? A gente gosta de pegar bem no ponto inicial só que ele já abriu rompendo fundos né e veio testar o fundo aqui ele ficou de lado o mercado que indeciso se ele desce um pouco mais ou se ele volta novamente testar a força de venda né força de venda tá aqui e o negócio tá tá enroscado ali e, e lógico iniciante se pega muito em nesses pontos e se aperta muito nesses pontos a gente tinha aqui uma linha que era só a gente esperar o preço retornar, fazer venda. No início a gente já fez a venda, né? Fez uma venda aqui, né? já fez um parcialzinho, não deixou voltar mais nada. Tá? E depois a gente esperava, né? Esperando, fez... Aqui abaixo dessa linha é venda para buscar um alvo aqui, ó. Nessa região aqui, ó. A hora que ele veio e buscou o alvo aqui. Mas até ele chegar nesse alvo, ele voltava, venda, voltava, venda. dava, Deu uma compra nesse ponto aqui, já deu uma compra, stop. Parcial, para depois tentar buscar aqui, não veio. Abaixo dessa linha, venda de novo, curto, parcial. Aí passou dessa linha rosa, compra. tá um, Uma, duas vezes stop, comprou, estopou, comprou, estopou, comprou, ficou rico. tá e Essa foi a historinha do EAD hoje. Quem segurar e não estopar essa, esse tipo de operação, você stopa um stop bem pequenininho, tá? É um stop pequeno aqui, stop que não machuca ninguém. É importante tomar stop, entender isso aqui, para você pegar o movimento inteiro. E o movimento era até aqui, ó. Tá, o movimento nosso que a gente pegou é até aqui, ó. Então você toma dois stops pequenos ou até três, mas depois você desconta aqui e sai positivo. Tá interessante entender isso aí, fazer essa grana. O mercado novamente voltou e ficou um tempão lá, deu sinal de venda, deu a venda, deu a correção no ponto exato aqui ó, nos nossos pontos que já ficou antes, ontem esses pontos já estavam aqui e aí você pega esse trade vem feliz da vida com ele bateu uma parcial aqui e vim com o preço até o alvo, tá? E depois disso ele só caiu também continuou caindo, né? sinalizou aqui o esse trade só continuou caindo e aí você tem que seguir a tendência você tem que obedecer esses pontos Operar não operar muito, né? Só que tem que ter entender um pouco, né? Geralmente as pessoas assustam, às vezes, com entra em qualquer lugar. Quer, quer... quer entrar, tipo, comprando aqui no topo aí leva invertidas aqui. É o contrário, né? A gente só compra se ele passar desse ponto. A gente Tem as métricas certas aqui para estar tá operando, principalmente para iniciante que tem conta pequena. Tem que se atentar para esses valores aí para não... não pesar a mão demais. Então trabalhar com os lotes certos, trabalhar da forma correta e a gente vai fazendo dinheiro todos os dias. Principalmente nesse período de lockdown, onde tem muita gente entrando em AD. Tá? Muita gente está entrando em AD e eu peço assim, que vocês que estão entrando em AD assistam um pouquinho os vídeos. Espera um pouquinho ali até você se acostumar. Principalmente a galera que não é do mercado. Tem uma galera grande também entrando no treinamento agora, online. Galera que ficou de fora dos presenciais aí. Então, já disponibilizei o módulo iniciante do zero lá. Então, você, do zero você vai entrar, você vai se, se, se preparar nos conceitos e tudo mais. Tá? Você vai se preparar bem. eu vou Daqui a pouco eu já vou soltar o módulo 2 para vocês. E aí a gente, a gente vai estudar e ficar bom nisso aqui, tá, pessoal? Tem que ficar bom, né? Não adianta ficar perdendo tempo estudando. Tem que estudar focado, estudar para ganhar dinheiro. Tá? O meu foco aqui é o seguinte, é... É ganhar dinheiro, você proteger seu capital, principalmente. A gente tem muito foco na, na produção do capital. Tá? Então, no início, você vai mais devagar. E a hora que você tiver bem confiante, aí você vai é, sentir o gosto mesmo do, do ganhar dinheiro no mercado. Tá? Tem que tomar muito cuidado, principalmente quem não pode perder dinheiro, tem que tomar muito cuidado com esse mercado aqui. É, tem os riscos os riscos são bem grandes. E se você não, não for uma pessoa que ainda entende o mercado e não sabe tomar decisões, é, pode ser catastrófico aqui para a pessoa, né? Então, aí você fica desanimado, O um mercado super top de, de, de depois que você aprende, mas você fica desanimado e aí não faz a coisa direito, né? Eu tô aqui, ó. Tô aqui com a continha do do Minindice aqui, o pessoal achou ruim o né? Então eu deixa eu passar para vocês aqui, ó eu fiz o rotina daí eu acabei fazendo mais um mais um um tradezinho nela aqui ó ó mil reais da continha do, do EAD tá já tá fora aqui né então só seguir a tendência peguei dois três tradezinhos aqui acabou ó só não tem segredo não tem mistério tá o negócio é é aprender primeiro a coisa que depois o negócio funciona tá não adianta fazer quebrar a cabeça fazendo qualquer coisa vamos dar uma olhada no dólar no dólar aqui, pessoal, ele abriu aqui acima. A gente queria buscar esse ponto, uma, uma, essa, uma região aqui, ó, um pouco acima aqui, ou o teste dessa linha, é, ele passar dessa linha e vim buscar acima. O que que ele fez? Ele trabalhou, fez parcial, trabalhou, fez parcial, fez uma venda aqui, ou quem comprou fez parcial, saiu no 0 a 0 Se quem não estopava, quem não estopou, era para estopar aqui no 30. E no 36, se eu não me engano, ou, ou no 39, se eu não me engano, aqui 38, tá por quê? Porque abaixo desse ponto o preço ia buscar esse fundo aqui, tá parcial no meio, onde ele segurou bastante, tá? O preço segurou bastante. Aqui ele deu um alvo, aqui segurou bastante, e aí deu trabalho para ele vir aqui. Demorou muito aqui esse preço, veio chegar aqui só lá pro, perto do meio-dia, a hora que ele rompeu, e aí chegou no alvo. Aí depois, pessoal, o que, que acontece aqui? Ele está dentro do... Isso aqui é um gatilho, tá? que é um gatilho. Isso aqui é um gatilho. Então, ele fica trabalhando aqui. Ele, ele oscila no fundo. Testa o fundo mais uma vez. E a hora que ele rompe a linha de tendência, a gente vem com ele. Detalhe que eu não fico analisando se... Se ele vai ser... É por causa da notícia, por causa disso, por causa do STF e tal. Para mim, não importa. Para mim, é, é o stop. Definir um padrão, stop, entrada. Tenho minhas entradas já no ponto correto aqui. Aí eu entro com ele aqui, faço parcial, faço minha grana e aproveito toda a volta do preço de onde que ele vem ajustar a posição dele aqui. Então, o preço simplesmente trabalhou dentro do gatilho e fez essa zona de proteção. A galera se rebenta aqui, ó, nessa região e nesse meio aqui. Então, tem que tomar cuidado quando o preço está acumulando e você não entende as consolidações. Tá? Quando não entende as consolidações, o preço pode complicar a tua vida. Tá? Você às vezes pega no fundo uma venda aqui achando, acreditando que o preço vai voltar e principalmente isso aqui mesmo, tá? Você tem medo, você acha que ele vai cair mais, tá? Então tem que tomar cuidado nos pontos iniciais que a gente opera aqui, lembrando que o preço sempre tem um, um ponto que ele vai se ajustando aqui. Então ele chegou no fundo, tá? Chegou no fundo. Preste atenção nos suportes e resistência, importância dessas regiões, tá? Não querer fazer trade contrário, mas segue a tendência e preste atenção na, na importância das regiões. Para você fazer seu dinheiro, tá? o mercado voltou com tudo e quem perdeu alguma coisa aqui era a chance de entrar e, e restabelecer a grana no final do dia e dava muito dinheiro, tá bem legal. Hein? E para amanhã? Para amanhã é a seguinte situação aqui, pessoal. Deixa eu só ajustar aqui o ponto. Aqui é o seguinte: ó. o preço segurou aqui, ele pode, ele pode voltar a buscar uma alta aqui se ele romper né se ele romper essa, esse ponto que ele pode voltar buscar uma alta aqui, trabalhar aqui tá? trabalhar aqui e, e ficar trabalhando nessa região tá? ele pode ficar fazendo isso aqui tá? uma, é uma são as situações que eu vejo aqui porque aqui eu tenho um suporte tá por isso que eu estou marcando o suporte os testes de suporte tá tem um gatilho aqui atrás tá meus pontos estão nos pontos bem definidos tá? aqui está o ponto de rompimento, tá? Ponto de rompimento, ponto de teste, preço testa o suporte, tá? O suporte, preço tem memória, tá? Então você consegue observar essas, essas situações aqui, tá? Veio veio na resistência, vem Veio no suporte e encontra uma, uma um suporte aqui, tá? ele, ele ele não consegue às vezes ultrapassar. Se ele ultrapassar esse ponto, passar desse ponto aqui, a gente tem que vir trabalhar com ele até essa região aqui, tá? Se ele não romper a tendência, vamos com ele ali. Se ele continuar a tendência de alta aqui, tá? O preço pode vir testar até esse ponto e voltar e buscar uma altinha aqui, tá? É isso que a gente vai aguardar. Se ele faz esse pullback aqui, ficou bagunçado, pera aí, ficou bagunçado. Então assim, ele pode vir trabalhar nessa região, tá trabalhar aqui de volta ou chegar nesse ponto aqui e voltar a buscar uma alta, tá? Ele pode fazer isso aí, tá? Se ele não passar aqui de novo, queda no fundo e pode trabalhar depois nesse gatilho abaixo. A base é isso aí, tá? Continua andando para cima aqui, a gente segue a tendência com ele rompido, tá? E vamos com ele. É possível, né? Esses movimentos possíveis de, de a gente fazer aqui, ele tem um gatilho legal aqui. Tá? E a gente vai aguardar e observar esses pontos. Ok, pessoal? É isso aí. Amanhã é um dia bem legal. É um dia bem legal aqui para a gente fazer uma... Esperar ele trabalhar aqui ou trabalhar nessa região aqui. Tá? A gente fazer um tradezinho nessa região aqui. Tá? Nem que seja um parcialzinho no meio aqui e tal. Mas de preferência tentar pegar esse ponto aqui. E na volta aqui, se não der o primeiro trade do dia aqui. Na volta aqui a gente podia... É, pegar um tradezinho aqui, mais ou menos até essa região, parcialzão aí e tentar buscar é, próximo próximo desse ponto aqui, ó. Próximo desse ponto, segundo alvo aí. Deixa eu trabalhar nessa região aí no começo aí. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Um abraço. Até amanhã no EAD. Todo dia aí, ó. Tô meio, é, só até meio-dia, bem tranquilo, Tá? da abertura do mercado até meio-dia, dá para a gente fazer uma grana legal se disciplinar, à tarde estudar os vídeos. Tem mais de 100 vídeos gravados aí para você estudar, treinar as estratégias à tarde e no outro dia tirando dúvida e se melhorando. Tamo junto, um abraço e vamos para cima, pessoal. Deixa o like aí, compartilha e até a próxima, pessoal. Valeu.